Olá, meus estudantes, tudo bem? Vocês vão estar comigo, professor Dani, no programa Escola Bauma e Teleescola. Hoje vamos aprender sobre subtemática estequiométrica, mas precisamente rendimento de uma reação química. Caros estudantes, esta é uma subtemática que é maravilhosa e muito importante, com o objetivo principal para entender melhor sobre a estequiometria ligado ao rendimento de uma reação química. Caros estudantes, o que é o rendimento de uma reação química? Em química, o rendimento é a quantidade de produto obtido numa reação química. Portanto, falamos sobre rendimento sempre ligado ao produto obtido de uma reação química, não é reagente. Para obter um rendimento em porcentagem, o resultado é multiplicado por 100. Por exemplo, se o rendimento, o resultado 0,67 corresponde a 67%. Um ou mais reagentes são normalmente usados em excesso numa reação química. O rendimento teórico é, portanto, calculado com base na quantidade molar do reagente limitante, tomando-se em conta a estequiometria da reação. Teoricamente, o rendimento ideal seria de 100%, o que na prática não é impossível de alcançar. Rendimentos perto dos 100% são designados quantitativos. Acima dos 90%, excelentes. Acima dos 80%, muito bons. Acima dos 70%, bons. Abaixo dos 50%, razoáveis. E abaixo dos 40%, baixos. Rendimentos que aparentam estar acima de 100% podem acontecer se o produto se encontrar impuro. Também, estudantes, matematicamente podemos expressar rendimento igual a massa real por massa teórica, sendo rendimento menor ou igual a 1, ou em porcentagem, rendimento igual a massa real por massa teórica vezes 100%, sendo rendimento menor ou igual a 100%. Segundo, rendimento igual a mol real por mol teórico, sendo rendimento menor ou igual a 1, ou em percentagem, rendimento igual a mol real por mol teórico vezes 100%, sendo rendimento menor ou igual a 100%. Se no caso produtos gasosos, podemos usar rendimento igual a volume real por volume teórico, sendo rendimento menor ou igual a 1. Então, caros estudantes, massa real, mol real e o volume real, ou seja, rendimento real de um produto, é a massa mol e o volume obtido no final da reação. Ou simplesmente podemos dizer quantidade medida. Segundo, massa teórica, mol teórico e o volume teórico, ou seja, rendimento teórico, é a massa mol e o volume que deveríamos obter baseada na quantidade calculada com base numa equação química balanceada. Caro estudante, como é que podemos calcular o rendimento de uma reação química? Vamos lá. Exercício número 1. A reação entre o sulfato de cobre 2 e a amônio origina o composto sulfato de tetramin cobre 2. Com fórmula química, Cu é NH3 4 vezes SO4. E vamos ver a equação. Se o SO4 aquosa reage com NH3 gasosa, vai produzir Cu NH3 4 vezes SO4 aquosa. Determine
o rendimento aproximado do processo quando são obtidos 31,5 gramas de CuNH3 4 vezes SO4 aquosa a partir de 25 gramas de sulfato de cobre 2 com excesso de amônia. Meus amigos, vamos ver a resolução. Primeiro, escrevemos a equação química balanceada para verificar a proporção estequiométrica. 1 mol de CuH4 aquosa reage 4 mol NH3 gasosa vai produzir 1 mol CuNH3 4 vezes SO4 aquosa. A massa molar são CuH4 igual a 159,6 gramas por mol e CuNH3 4 vezes SO4 igual 227,6 gramas por mol. Visto que a amônia está em excesso, o reagente limitante é o sulfato de cobre 2. Então, vamos tomar somente ele por base para a produção do composto. O rendimento teórico, ou a massa teórica dessa reação, é dada por CuNH3 4 vezes SO4. Vamos ver a equação química. 1 mol de CuSO4 aquosa vai reagir com 4 mol de NH3 aquosa, vai produzir 1 mol de CuNH3 4 vezes SO4. Então, vamos ver. Se um mol, a massa que vai ter é 159,6 gramas de CuSO4. Vai produzir 1 mol vezes 27,6 gramas de CuNH3 4 vezes aquosa. Se CuSO4, 25 gramas, então vai ter massa de CuNH3 4 vezes aquosa é 35,65 gramas. Portanto, esse é o rendimento teórico, ou seja, de 100%. Mas foram produzidos 31,5 gramas de CuNH3 4 vezes SO4. Vamos descobrir, então, qual foi o rendimento percentual. Então, se rendimento 100%, então 35,65 gramas. Mas precisamos de 31,5 gramas. Então, qual é o rendimento? Então, vai ter 88%. Então, simplesmente podemos calcular as seguintes maneiras. Rendimento igual a massa real por massa teórico vezes 100%. Então, massa real é 31,5 gramas, massa teórico é 35,65 gramas, então, rendimento vai ter 0,88 vezes 100%, então, o rendimento igual a 88%. Meus amigos, vamos para mais questões segundo. O calcário é um minério constituído principalmente de carbonato de cálcio, CaCl3. Quando esse minério é aquecido, são produzidos cal viva ou óxido de cálcio e dióxido de carbono. Se forem produzidos 52,5 gramas de gás carbônico a partir de 128,19 gramas de carbonato de cálcio, qual será o rendimento aproximado dessa reação? Então, caros estudantes, vamos ver a resolução. Primeiro, escrevemos a equação química balanceada para verificar a proporção estequiométrica. Então, vamos ver. CaCl3 vai originar Cl e Cl2 gasosa. Então, para cada substância, vai ter 1 mol.
As massas molares são CaCO3 igual a 100 gramas por mol e CO2 igual a 44 gramas por mol. Então, o rendimento teórico ou a massa teórica dessa reação é dada por CaCO3 vai ter Cl e CO2. Então, 1 mol de CaCO3 vezes 100 gramas de Cl vai ter 1 vezes 44 gramas de CO2. Se massa de CaCO3 128,19 gramas, então massa de CO2 vai ter 56,40 gramas de CO2. Esta é a massa teórica. Esse é o rendimento teórico, ou seja, de 100%, mas foram produzidos 52,5 gramas de CO2. Vamos descobrir, então, qual foi o rendimento percentual. 56,40 vai ter 100%. Mas quando 52,5, então o rendimento seria 93%. Então, meus estudantes, simplesmente podemos calcular das seguintes maneiras. Rendimento igual a massa real por massa teórica vezes 100%. Então, rendimento igual a 52,5 gramas por 56,40 gramas vezes 100%. Então, rendimento igual a 0,93 vezes 100%. Então, rendimento igual a 93%. Então, Alinceira, hoje português seria de hoje, italo análogo ida, vai rendimento químico nian. Imagina italo careta taxida. Prepara o rodatolo no careta nisim, bodida, ne hanon dia, Alinceira. O se sassan eletem consegue halurune careta ida, mas vê resultado que rendimento menor do que 100%. Tamba, careta iona, mas vê laula dia, carlau e la estável, rodeira laia, que tal lua. Então, precisa aumenta maxida. La vela aumenta nina body, aumenta nina roda. Roda hira mak aumenta, ida. Se mak lato roda, roda mak reazente limitante. Aumenta hira, aumenta ida. Para rendimento sai 100%. Nune, careta bela lao ka estabelona. Tamane alinsira que tal lua, kata calcula rendimento, tem que hajujo reazente limitante, laos reazente excesso. Então, trabalho de casa para os alunos vai atender. Número 1, explique em forma sucinta dos seguintes termos específicos. Primeiro, o que é o rendimento? Segundo, reação química. Terceiro, estequiométrica. Número 2, qual o rendimento da reação sabendo que foram produzidos 35,7 gramas de NH3 a partir de 42 gramas de H2? Número 3. Soluções de amoníaco são utilizadas com frequência em produtos de limpeza doméstica. A amônia pode ser preparada por inúmeras formas. Dentre elas, vamos ver a equação. Cl sólido vai reagir com NH4Cl sólido, vai produzir 2NH3 gasosa H2O e CaCl2 sólido. Partindo-se de 224 gramas de CaO, obtiveram-se 102 gramas de NH3. Calcula o rendimento percentual da reação. Dados as massas molares em grama por mol, H igual a 1,
N igual a 14, O igual a 16, CL igual a 35,5 e CA igual a 40. Então, caros estudantes, chegamos ao final da nossa aula de hoje. Cuidem seus saldos e estudem em casa. Se tiver algumas dúvidas, podem enviar seus comentários neste site. O futuro desta nação está nas vossas mãos. Até a próxima aula. Puxi uma, o tengue balalais, balalais, aluno sem rela. Nudar mestre, nudar educador, paciência tu servi, unhahan lor lorong. Anori ema, atusai ema, iduka ema, atusai matene. Anori ema, atusai ema.